bed. Oh, I know. Hang on tight, keep your heads back. Oh, I know. Puta, merda. Por que você sentou? Oh, my God. Meu coração. Acho que é agora. Meu Deus, all agora. Clear. Não! 3, 2, 1. Are you okay? No. Vai de novo? Não. Legs up, please, legs up. Amor, vai na pessoa. Alright, let's down. Não, você só.